E televidente, te sa que te edição de glamour que nós apresentamos aqui na La Bahia Seafood and Steakhouse Restaurant, situado na Hotel Outro Banda e parte arriba com bonita vista de entrada de nosso half. Corda com o pai vega não de futebol também, não está abrir para sobra, não está abrir for the breakfast, mas hinta teco dinner de hora não, lá de anoche. Que me anbo vega não de mainta, merdia, à tarde, turbo para desfrutar de je aqui na La Bahia Seafood and Steakhouse Restaurant. De maneira sempre nos avisa, na final de cada edição, remarque, sugerência, tá bom, bini, diz, manda-nos um mail e se botar uma atividade, um produto, como que é para tur gente sabe de, llama-nos o número de telefone, como está mirando, riba a pantalla, of penos, riba nos Blackberry, The Little Secret. Agora sim, está hora para nos mostrar moda e beleza de cabeça de pia e já cerca. A ver, é moda que está com um toque de elegância. For a coleção de Milan Fashion. Milan Fashion, Maduro Stratpunda, caminha nos também. Mas recorda que tem Milan Fashion de Caia Grande de outra banda também. Uma bonita blusa, macha, chique mesmo, que está entalhada na curva. Como esta mira, netas aqui com o sofá, seu botão é chiquito e parte a bow. Um estilo de ruffle, hobby bonita. Uma blusa, mas já a parte for de coleção bonita de blusa não, que bota ranha. Aí na Milan Fashion, nós combinamos com um pantalão preto, estilo skinny, pegar na curva, para a blusa ressaltar mais e mais. E sempre vai nos avisar o toque final da sapato na ave. Outro sapato bonita acabar com o rhinestone for a coleção de Milan Fashion. Nós também Milan Fashion, aí de Maduro Stratpunda, para nós que acordamos sempre vai com Milan Fashion também, de Caia Grande de outra banda. Então, agora o outfit está chique e peinado também, mister está chique. Naturalmente, nós também Adelaida's Hair Fashion. Bonita, não? Essa aqui tem um peinado espetacular com a arrasse para nós aí na Adelaida's Hair Fashion, abo também por luce e peinado aqui, mas costame um bonita corte, cambio de color de cabelo, um tratamento tudo isso aqui por aí na Adelaida's Hair Fashion na Comanche Street, no meu telefone 747 2730, llama trabocita para se nebo também por luce um cabelo salud, um cabelo de style ao estilo de Adelaida's Hair Fashion. Então de MS um curar aí na Comanche Street número 4, botin su Laika Snail para fazer bo manicure, para fazer bo pedicure, para trabo unha nam bonita assim aqui. Check awe nos unha nam awe nos um color metálico novo novo riba mercado. Então, se o Laika Snail está oferecendo o color aqui também, se abo também que compra o color aqui, você passa na o Laika Snail e está bem junto com o bonder. Onde não de compra necessariamente junto, mas o bonder está para o nahalak que dá mais largo riba e unha. Color metálico, tanto matte como lombrante, está hopi na moda. Então, se o Laika Snail tem um pabo na diferente color metálico, ok? Passa aia, assim bom manicure, bom pedicure e trabo unha nan bonita e laga nan ruche nan tame com color nan masha espectacular. 747-3901 é o número de telefone de Sulaika Snell de Emerson Cura com Adelaida's Hair Fashion aia na Comanche Street. Então, nós está quase claro. É outfit tei, é cabelo tá neti assim, man e pia tá neti e maquiagem. Nossa escolha sempre vai para Revlon de Braemar Agencies, para lagar a luz mais bonita ainda. Para todo tipo de maquiagem, maquiagem de dia, maquiagem à noite, todo estilo de maquiagem, Revlon de Braemar Agencies. E por último, sempre vai nos avisar, vou pôr assim mais roupas como cabelo. Pero para mim, Turcos, vai fazer um análise para você de que estado o cabelo está e que com mais vou fazer com o cabelo. A análise aqui vai ser na Interalfa, seja da Zelândia ou Interalfa, riba Roosevelt.
Pueblo di Bonaire ricorda che il dia 4 di giugno Inter Alfa lotta a Bonaire per fare un'analisi e naturalmente per mostrare quale è il prodotto per il tipo di cabello. Ricorda che il tour per tour prodotto di Tech Italy a 30 aia na Inter Alfa. Televidente, non sta contento che voi abbiate junto con noi per disfrutare di un'altra edizione di Glamour. Non si tratta, per un'altra settimana, noi presentiamo un'altra edizione di Farandola, Moda e Bellezza di Glamour.